Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do SDR Eletrônico. Hoje eu vou mostrar esse equipamento aqui, ó. Tá? Deixa eu dar uma limpadinha aqui, papelão aqui tá sujo. Aí, beleza. Acontece, tá? O equipamento que eu tava no ferro velho, eu achei esse equipamento no ferro velho, achei legal. Ele tá, tem visor aqui, tem uns botãozinhos aqui. Daí que eu tava pesquisando na internet as funções dele aqui, me parece que é um equipamento aí, né, de uso ou de uso daí de veterinário ou é para uso em hospital, né? Como eu tava jogado no ferro velho, fui lá e comprei, né? Aí tenho aqui, né, várias funções aqui. Atrás aqui a gente coloca pilha 9 volts, né? São duas pilhas 9 volts que vai aqui. Tá? Duas pilhas 9 volts. Vou tentar abrir ele aqui. Eu não sei nem como que é por dentro isso aqui. Eu nunca vi esse equipamento aqui. Nem abri ele ainda, tá? Então aqui a gente tem aqui a conexão aqui, ó. De teste. Um negocinho de teste aqui. Não sei o que que é. Tá? Não sei o que é teste aí. Tem essas conexões aqui, ó. Parece que vão dois eletrodos aqui. Pelo que eu olhei aqui, parece que é um simulador cardíaco. Parece que é isso, hein? Tipo um marca-passo externo, né? Eu procurei pra essa fábrica aqui também, não achei quase nada. Tá? Aqui a gente tem o botãozinho aqui, a liga e desliga do som. Parece que ele fica bipando também, tá? Me parece que ele fica bipando, eu não sei direito como funciona esse equipamento aí. Pra quem já viu esse equipamento aí e quiser falar alguma coisa nos comentários aí depois. Aqui eu ligo e desligo geral dele. Aqui eu tenho a função assíncrona. E aqui a função demanda. Deve ser manual, né? Aqui tem o pulso, acho que é pulso, né? Esse é o pulso que dá aqui. Aqui tem o simulador, acho que é, né? Simulador, né? Daqui eu ajusto o pulso, né? Aqui tem uma chavinha que vai girando aqui, a gente ajusta o pulso. Aqui tem sensibilidade, aqui tem amplitude. Acho que é amplitude do batimento cardíaco, deve ser, não sei nem o que é isso aqui. Daqui tem o start, né? Tem start aqui, high output, né? Para choque forte, né? E aqui eu tenho, deixa eu ver o que é isso aqui, rapid atrial passing. Tem um start aqui também. E aqui eu ajusto a velocidade aqui, tá? Aqui tem um botãozinho aqui, ó, milissegundos, a amplitude aqui, mais e menos, acho que é, né? Aqui é a resistência ômica, né? O corpo da gente também tem uma resistência ômica aqui. Aqui tem o pulso de teste, né? Milissegundos também. Aqui também tem outro tipo de pulso intermediário, acho que é. Aqui tem amplitude de voltagem e aqui é o teste. De inibição. O que é isso? De inibição. Vou mostrar ele mais de perto aqui. Vou pegar. Aqui dá pra ver, né? Vou pegar a lâmpada aqui. Olha só como é que é a carga desse equipamento aqui. Achei no ferro velho, tá? Não sei nem o que é isso aqui. Vou jogar lá no ferro velho. Vou display cristal líquido aqui tudo. Vamos abrir ele pra ver como que é por dentro. Um parafuso aqui, mais dois aqui. Vamos abrir ele. Então, vou pegar uma chavinha fenda aqui. Vamos abrir pra ver como é que é, né? Já que eu gosto de abrir tudo mesmo, né? Vamos abrir aqui devagarzinho. Não pode perder esse parafuso aqui de jeito nenhum. Vamos lá. Abrir isso aqui também. Aí. Abrir esse outro aqui. Aqui em cima acho que tinha três, né? Acho que tinha tampa aqui, ó. De parafusar, ó. E perderam a tampa, né? Sei lá se alguém tirou a tampa. Deixa eu ver se eu acho alguma coisa aqui, informação aqui nesse etiqueta aqui. Vamos ver o que está escrito aqui. Vamos ver se eu consigo ler aqui.
Da onde que é esse equipamento aqui, hein? Não fala nada, só fala da operação. Amplitude 15 milissegundos, 40 milissegundos. Não fala nem o fabricante, da onde que é, hein? Não fala nem da onde que é esse aqui. 4 miliamper. Intracardíaco mesmo. Tem, o que é isso aqui, hein? Tem o número de ser aqui, apagar tudo, tá? Der baixo no equipamento e jogar fora, né? Vamos ver se abre aqui. Abriu. Agora é hora, hein? Vamos ver o que é isso daqui, gente. O que será que é esse equipamento aqui, hein? Pra que serve isso daqui, hein? Essa tampinha aqui. Ah, era colado ali, ó. Essa tampa aqui é colada ali. Deixa eu... Vou tirar aqui o plug aqui. Vamos ver se o plug sai daqui. Não, não quer sair não, hein, gente. Não tá querendo sair não, hein. O plug aqui, vamos ver se ele vai sair. Não, não quer sair, tá. Nossa, tem bastante placa aqui dentro, hein. Bastante placa aqui, ó. Aumenta aí, deve ser bem avançado, né, pra época, né. Tem um monte de chip aqui dentro. Vamos estar mais perto aí, ó. Placa dele, ó. Já uma placa de fibra de vidro para alta temperatura, né? Aguentar a umidade e tudo aí. Onde peça aqui, ó. Depois eu vou tentar desmontar para ver melhor isso aqui. Para ver o que isso aqui faz, hein? É uma pilha só que usava, hein? Eu pensava que era duas. Mas eu acho que essa tampinha aqui, ó, é para usar uma pilha reserva, né? Acho que é a pilha reserva que vai aqui, deixa eu ver. Ah, tem um pluguinho pro lado de cá, ó. Vou pegar a lâmpada aqui, ó. O lado de cá tem a outra conexão ali, ó. Tá? Vou marcar o ponto aqui. Vou tentar aqui, vamos ver. Bem aqui nesse ponto aqui, ó. Vai em outro pluguinho, acho que é pra outra pilha aqui, ó. Alguém já abriu, já tirou o plug dali. Acho que foi por isso que eles colaram a tampinha ali, hein? Por isso que eles colaram a tampinha ali, porque... Pelo que eu percebi... São duas pilhas assim, viu? São duas pilhas. Tiraram fora, hein? Tiraram fora. Tem um flat ali. Uma, duas, três placas, né? São três placas aqui em cima, mais a placa do visor lá na frente, lá, ó. Mais a placa lá na frente, lá. Depois eu vou tentar achar um pluguinho ali, eu vou colocar ali. Ver direito a ligação ali para não estragar, né? Limpar bem a placa antes de limpar, de ligar. Todo equipamento eletrônico, gente, quando a gente for usar ele depois de anos que tá parado, recomendado o que que é fazer? Abrir o equipamento, tirar as placas, limpar bem a placa com álcool isopropílico para tirar toda a oxidação. Tem enferrujados os parafusos, tem que trocar ou limpar eles, né? Que no caso o parafuso é a sinop. Não tem nenhum enferrujado, tá bem conservado, apesar de estar no ferro velho, né? Tá bem, bem conservadinho por dentro, hein? Não tá sujo nada, né? Tá bem limpinho, ó. Tá vendo? Bem limpo. Tem uma etiqueta aqui, ó. Deixa eu tentar ver o que tá escrito dessa etiqueta. Da onde que é isso aqui? São Paulo? Parece que é de São Paulo, hein? Parece que é de São Paulo. Tem um telefone aqui. Não sei de onde que é isso aqui, hein? Não sei de onde que é isso aqui. E a fábrica era em São Paulo, hein? Deixa eu tentar mudar aqui a posição aqui da luz aqui. Eu quero tentar ler o que está escrito ali na etiqueta ali, mas tá difícil, hein? É, não dá pra ler não, hein? Guarapina, acho que é isso aí, hein? Casa de Guarapina, sei lá, um negócio assim. Equipamento bem interessante aí, né? Nunca tinha visto equipamento aqui. Só que depois que eu achar um fiozinho e colocar aqui, eu vou colar ele de volta aqui. Tá? Acho que tiraram peça desse equipamento aqui pra usar em outro equipamento. Depois eu vou pesquisar melhor sobre esse equipamento aqui. Ver se eu consigo achar alguma informação dele, né? Porque tem tanto tempo que não sei nem o que serve isso aqui. Pra jogar no ferro velho lá. Não sei de que ano que é isso aqui, hein? Não sei nem de que ano que é isso aqui. Ele não tá encaixando direito aqui. Deixa eu tentar encaixar melhor aqui. Eu acho que encaixou, hein? Deixa eu ver aqui. Colocar, ah, não encaixou aqui na frente.
Vamos ver aqui. Encaixar aqui melhor aqui. Sem poder parafusar, né? Não adianta, né? Tem que ter aqui só que ele vai. Acho que tem aqui só. Vou montar ele aqui. Pegar a chavinha de fenda aqui. E vamos ver como é que é isso aqui, né? Vai ter que arrumar duas pilhas 9 volts aí pra ligar aqui. Tá? É, não tá entrando não porque tem a posição certa aqui, ó. Deixa eu ver. Cadê o furo do parafuso aqui? É aqui mesmo. Era pra entrar, hein? Vamos ver se eu consigo fazer ele entrar aqui. Vamos ver. Ah, agora acho que vai, hein? Deixa eu ver. Ah, agora. Deixa ele fechado. Depois eu vou tentar ver alguma especificação dele na internet. Pra ver o que é isso aqui, hein? Peguei isso aqui no ferro velho, paguei baratinho dele. R$ 5, tá? Não sei pra que serve isso daqui, gente. Quem tiver conhecimento aí, ó, né, desse equipamento aqui, se alguém já viu esse tipo de equipamento aqui, vamos pôr os parafusos aqui na frente. Ele tá ruim dele fazer ele entrar, hein? Tá ruim de fazer ele entrar ali. Aí, beleza. Eu montei ele. Mas me parece que isso aqui é usado em cirurgia. Alguma coisa aí do hospital ou de veterinário. Parece ser de veterinário isso aqui, viu? Não é hospital não, hein? Parece que é de veterinário. Eu acho que é de veterinário, tá? Deve ser veterinário que usava. Ele dá a volta o botão aqui, hein? Botão dá a volta aqui. Ah, tem uma chavinha ali, rapaz. Um parafusinho aqui. O botãozinho tá meio solto aqui. Deixa eu apertar o parafusinho aqui. Deixa eu ver aqui o negócio. Pera aí. Consigo apertar, né? Porque a chavinha aqui também não tá muito boa. O parafuso aqui também é ruim de encaixar nele ali, ó. Parece que não tá virando. Não sei se tá espanado ou não, hein? Ainda, mas não é essa chave não, é uma chave um pouquinho maior. Bom, depois eu tento mexer nele, né? Porque nunca vi esse equipamento aqui, ó. Vê se alguém conhece esse equipamento aí. Se alguém conhecer esse tipo de equipamento aqui, depois deixa um alô aí no na descrição aí no chat aí, sei lá, hein? Tem muita função aqui, é legal, hein? Vou dar uma limpada geral nele. Fica amarelado aqui o plástico, porque com o tempo o plástico fica amarelo mesmo, né? Esses botões. Eu vou tentar fazer ele funcionar. Se ele funcionar, eu monto um vídeo sobre ele. Ok, pessoal? Lembrando aí que quem não é inscrito no canal, se inscreve aí. Quiser compartilhar aí o vídeo, compartilha. Ok? Deixa um joinha aí para me ajudar aí na divulgação científica aí, tá? Tecnologia novas aí. E antiga, né? Porque isso aqui é antigo, né? A gente agradece aí a todo mundo que assistiu a live aí, quem vai assistir. E até o próximo vídeo. Valeu, pessoal. Abraço a todos e fui!